Não sabe lixeiro, não sabe lixeiro, acho. Periclão, mano. Eu sobrevivi. Nossa, tenho história pra contar, eu vivi. Nossa, dá uma olhada no pescoço, tem brilho, vivi, yes. Sigo tranquilo, eu nunca tô no stress. Tá morto, chegamos. Oxi, ele é alho. Tem rato, tem rato. Viagem marcada só com a ida. Vibrando esses comédia com habilidade. Muito chique, bebê, com tá essa vendo, tá lá, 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 lá. Tocando no Brasil, em todas as casas. Hey. Então aponta o fuzil, joga pra boa cima. Fim de semana no Rio, drogue e piscina. Banguei CT, liga 30 pra 1, muda esse clima. Diamante rosé me tá deixa exalando a autoestima. O perfume mais caro e o cabelo sempre alinhado. O segredo do vagabundo é ter a bitch do lado. My bitch. Ela com a bolsa da Fendi carrega minha quadrada. É bom se os homens passam aqui, não arruma nada. É caminhada, já faz 10 anos que eu tô na estrada. Cabinho, pra cá. Dois. Abre. Onde? 3x1. Ei! Caralho! Liga. Sempre soube no que há. Quem diria que onde passasse a encantar. Mergulho nessa coisa. Toma olhada na cara, piscina de natação. Sei bem o que ela quer, o que ela gosta. Só porque eu tenho dinheiro, várias me adoram. Deus vai guiar. Vibrando esses comédia com habilidade. Muito chique, bebê. Boa, Timmy. Pra cima, pra cima! Em todas as casas. E vale lembrar que o Hellcase é o melhor site para abrir caixas. Entrando lá, você consegue utilizar o cupom POLYX para ganhar 10% de bônus e 0,70 dólares de graça. Vai lá pegar seus skins. Link aqui na descrição.